Marquito, e aqui, Kang Hao. Tudo bem? Não, tudo ótimo. Olha o que esse cara tá fazendo, não dá pra acreditar. Olha esta camiseta, ela é 10, R$3,90. Meu, será que você faz? Aproveita e leva essa também, que tá R$9,90. Camiseta da Kang Hao, você não vai acreditar. Ó, vamos fazer o seguinte, Avenida Padre Antônio José dos Santos, 1434. Gente, eu não sei mais, eu vou ter que levar... Tudo em duas vezes, hein? Tudo em duas vezes. O pessoal aqui tá doido.